Que eles não deixem de se amar. Que cada gay com orgulho saiba se valorizar. Que cada pessoa independente de cor, orientação, possa sempre respeitar. Que o nosso amor possa eles todos curar. E que a autodefesa nunca venha falhar. Sociedade armada, configurada e consolidada nos moldes que se apresentam, nunca estiveram preparada. Perpetrada de forma inconsciente pra sermos maltratada. Não temos espaço pra nossa imagem, porque somos uma pontada. Ao se tratar de gêneros, ela foi sempre incisiva. Não nos deixa opções e nunca foi inclusiva. Sociedade tem voz, vocês estão sempre na ativa. Pra transfobia ser uma espécie de repulsa coletiva. Homofobia manifestada também pelo meu desagrado. Repugnância mais imunda desses bandos de desgraçado. Ameaça minha liberdade de querer e vir. Temos que ficar em casa encurralado sem poder sair. Basta aparecer sinais que evidenciam transgenidade pra que a resposta seja negativa pela sociedade. Entre nós limitação é sempre a imposição, começando por berços de famílias, preconceito por pais e irmãos. É interessante como uma coisa leva a outra. Devido às constantes agressões nunca nem vai ser pouca. Mas sem pensar no mal, só agora vou dizer o que é bem. Pra aumentar a conscientização, pra eles enxergarem além. Estejam disponíveis pra expressar apoio a minha gente. Acolhendo e cuidando porque somos da mesma semente. Sangrame igual, portanto estejam confortáveis. Ao nosso lado saberemos respeitar e seremos amáveis. Na educação, na saúde, também nos empregos. Tornar pra nós disponíveis sem gritarem, olha que meigo. Adotar política de tolerância zero perante ato mais feio. E pros que não gostam, pros seis, meu maior dedo do meio. Não tem nada a perder, então já tamo no lucro. Autodefesa, resistência, em nome disso que eu luto. A nossa luta é por justiça e paz, não por vaidade. Matar pelo respeito, sangrar por igualdade. Não tem nada a perder, então já tamo no lucro. Autodefesa, resistência, em nome disso que eu luto. A nossa luta é por justiça e paz, não por vaidade. Matar pelo respeito, sangrar por igualdade. A lei permite que eu revide na mesma proporção. Com a mesma força eu devolvo a recebida agressão. Mas na prática retira todo o meu direito, deixando livros que matam e atacam por preconceito. Bolsonaro na TV agrediu Preta Gil. Neonazistas na Paulista apoiam atitude hostil. E oprimido onde está? Com medo eu imagino. Enquanto a direita ataca negros, gays, também nordestinos. Basta rechegar da hora de se unir pra lutar. Família rap nacional aqui com a VGMA. São Paulo e Goiânia unidos contra toda opressão. Sempre ao lado oprimido contra a exploração. Seja na mídia, na bíblia, o medo que impõe a burguesia. Nos libertamos das algemas, da ilusão, da covardia. Não tememos a própria morte, eu vou dizer aí porquê. Somos um perigo pra sociedade por não ter nada a perder. Não temos nada a perder, então já tamo no lucro. Autodefesa é resistência, em nome disso que eu luto. A nossa luta é por justiça e paz, não por vaidade. Mata pelo respeito, sangrar por igualdade. Não tem nada a perder, então já tamo no lucro. Autodefesa, resistência, em nome disso que eu luto. Nossa luta é por justiça e paz, não por vaidade. Matar pelo respeito, sangrar por igualdade.